Aqui na tabela dá para adicionar a coluna descrição, que eu tava sentindo falta, né? Porque o ideal é a gente ir acrescentando as descrições também. E dar publish por aqui mesmo, pelo Excel. Então, como é que eu fiz? Eu me conectei aqui. Ai, Teams. Pego aqui. Cadê Sharon? Esse aqui mesmo. Aí eu vou em qualquer coluna. Vamos nessa última aqui. Com o botão direito aqui. Eu vou em Team, Choose Columns. E aqui, ó, eu escolho qualquer coluna que eu quiser. Mas a prioridade agora é Description. Aí eu adiciono ela aqui, dou OK. Aí ela aparece aqui, ó, que legal. Aí é só organizar a tabela, né? Deixando os campos mais arrumadinhos. Mas aí já dá pra editar por aqui a descrição e subir por aqui mesmo as atualizações.